think that I'm going to hiding. Agora sim, né, meu povo? Bom dia! Quarta-feira por aqui, vocês viram, né? Hoje eu estou iniciando uma nova rotina com novos horários, para me ver se eu adapto. Tô indo pra academia agora, eu quero ver se agora eu começo a academia tipo 9 horas, 9 e meia, e vou até ali pelas 10 e meia, chego em casa e já começo meu almoço. Porém, eu continuo levantando cedo, aí hoje, por exemplo, aí eu coloquei já no meu planner, acordar, tomar meu shot diário, fazer meu devocional, depois conferir o vídeo, né, que eu comecei a editar o vídeo ontem, finalizei hoje, então já finalizei o vídeo, já deixei ele prontinho no canal, aliás, só falta agora colocar a capa já tá pronta e o título, né, mas aí na hora que eu chegar eu faço isso, pelo menos o vídeo já tá ok. Prontinho para ser liberado. E já fiz uma limpeza na área externa todinha. Coloquei roupa para lavar, já tá de molho, tá lavando. Então, assim, eu preciso fazer a minha rotina da manhã ser produtiva antes de eu ir para academia. Porque aí, querendo ou não, ontem, por exemplo, eu deixei a casa ok. Então, hoje eu só vou mesmo passar um paninho no meio da casa depois do almoço, e se der tempo, eu passo na hora que eu chegar da academia, tranquilo, isso é de boa. Porém, aí depois do almoço, hoje eu tenho que fazer almoço, aí depois do almoço eu deixei a minha rotina pra lavar os banheiros. E só, sabe? Eu quero ir dividindo as minhas tarefas pra não ficar cansativo, nem sobrecarregado, e eu conseguir malhar num horário que é tranquilo, a academia, que eu vou me sentir bem, confortável, sabe? E é isso, vamos ver, né, tudo é adaptação, né, eu vou tentar, vou testar, se der certo a gente continua, se não der a gente readapta novamente aos horários, e assim vai. Eu já tô assim em cima da minha hora, já é mais ou menos 9h10, mas eu queria muito, muito deixar um feijão cozinhando, e eu vou deixar esse feijão cozinhando rapidinho, aí é só trocar de roupa mesmo, na hora que eu chegar eu tomo um banho. Apesar que não vou fazer almoço, né? Então, não sei. Vamos ver, vamos ver. Sei que agora eu vou deixar o feijão cozinhando. E é isso. Então, bora. Ó, e deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Tudo limpinho e organizado. Passei até uma ceirinha na bancada toda. Agora eu tô com tabuleiro ali, uma vasilha de óleo pra mim lavar. Mas aí depois, na hora que eu chegar, eu lavo. Já era pra ter lavado, sabe? Aí eu fico enrolando. Mas aí depois a gente lava. A máquina já tá a todo vapor, né, Juju? E aí, isso, tem roupa secando, mas o tempo é de chuva, né? Essas roupas estão ali no varalzinho, tá todas molhadas praticamente. Ó, e aqui já coloquei o feijão pra cozinhar. Já tirei também uma carne para ir descongelando para o almoço. E eu falo que essa panela é vida, ó. Vou deixar ela aqui ligada, cozinhando meu feijão. Vou para academia, malho, tranquilamente. Na hora que eu voltar, o feijão já está pronto, cozidinho.
e permanece aquecido, né? Porque enquanto eu não abrir a... enquanto eu não desligo a panela, mesmo que já tenha acabado o cozimento, ela aquece, né, o que tá lá dentro, quentinho. Permanece quentinho. Então, assim, essa panela, gente, é vida, é vida. Não queima, não tem perigo, é segura. Você vai, pode ficar a manhã toda na rua arrumando suas coisas. Na hora que você voltar, ela tá ali bonitinha, só te esperando. Agora sim, né, meu povo, prontinha pra ir pra academia, ó. Ó, os meninos acordaram. Vocês viram que gracinha, ah, bonitinho demais, esses dois, meu Deus, fico chonada com esses meninos, a outra de beirando meu pé, a mamãe não vai ficar parada assim por muito tempo não, viu? Olha lá, deita com o Lulu, mas ó, hoje eu vou de bermuda, porque hoje eu vou fazer treino de perna, o dia que eu faço treino de perna, eu prefiro malhar de bermuda, eu quero investir em mais bermudinha, eu tenho, mas aquelas de ficar em casa, na verdade eu comprei pra treinar, e a única que eu uso pra treinar é essa preta, que eu gosto dela. As outras eu não me sinto confortável com elas, sabe? É de treino e tal, mas eu não me sinto confortável de estar indo pra academia com elas. É, agora essa aqui eu gosto dela. Aí depois eu quero investir mais shortinho, bermuda, né? Short não, bermuda de, pra ir malhar. Embora, o negócio subiu lá pro oitavo andar. Misericórdia, de vez em quando dá um pane. Mas ó. Ó. Tempinho, parece que tá querendo melhorar. Eu achei que ia chover, ó. Fiquei até com medo de deixar o carro na rua. Mas deu super certo. E já tá um calor, mas é porque eu acabei de sair da academia, né? Acho que é por isso que tá quente, não é que tá calor. Tá fresco, então ventinho mais gostoso. Nem mostrei pra vocês, mas assim que eu cheguei da academia, comi 2 ovos. Já era mais de 11 horas. Então vocês imaginam, né? Nem com muita fome eu tô, mas aí eu caprichei aqui na folhinha de alface, no repolho, na cenoura, né, que é, como se diz, legumes, né, e 2 pedacinhos de lombo que eu fiz na panela de pressão, 1 colherinha de arroz, não é nenhuma colher de sopa cheia de tão pouquinho que tá, mas nem sei se eu vou dar conta realmente de comer isso tudo aqui que eu coloquei no prato, sabe? Que eu tô bem cheia ainda, mas tá valendo. E deixa eu mostrar pra vocês como ficou esse armário, que eu nunca vi ele dessa maneira. Ele melhorou 90%. Eu não tenho antes e depois, porque eu não tive coragem de gravar antes pra vocês. Porque, vocês imaginam a situação que tava isso aqui, mas tanto produto que vai juntando, que eu fui recebendo e foi ficando velho, que eu não usava pra nada. Eu peguei e descartei tudo. Deixei somente o que realmente eu uso. E ainda precisa melhorar, sabe? Eu preciso comprar uma caixa organizadora pra colocar umas baguncinhas que eu já vou mostrar pra vocês. Mas tá ótimo. Em vista do que tava, nossa, melhorou demais. Joel, na hora que abrir isso aqui, eles vão ter estranhar. Ó, partindo aqui pra esse lado. Deixei a parte de sabão, né? Sabão em pó, sabão líquido, amaciante. Atrás tem água sanitária, álcool. Aqueles potinhos lá é onde que eu ralo sabão e guardo sabão ralado. E é isso. Partindo aqui pra baixo é os produtos que eu uso mesmo. Detergente, multiuso, limpa forno, Baygon, querosene, né, que é o removedor, o Ajax que eu uso pra passar pano na casa, com a água oxigenada. Ó, é isso. Ficou organizadinho, ó. Limpei tudo, bonitinho, isso aqui não é sujo, é descascado. Aqui, ai que gracinha que ficou, tava tudo ali no armarinho do lado de lá,
em cima do tanque, que é pano de chão, pano de limpeza misturado com tapete, mas estava tudo dobradinho, só que estava tudo junto misturado, pano da área externa com pano lá dentro da casa, com pano dos meninos limpar os carros, estava tudo limpinho, dobradinho, bonitinho, mas não estava agradando, estava muito, muito cheio. Resumindo, o que eu fiz? Peguei esses dois potinhos que eu tinha, que estava cheio de produto, que eu joguei tudo fora, que eu não usava. Aí aqui eu coloquei os paninhos do mop spray, paninho de microfibra para limpar banheiro, essas coisas, né? Limpar vidro e tal, lustramóveis, passar lustramóveis, ó, tá vendo? Ali atrás tem, aí eu fiz rolinho e fui colocando, fraldinho e tal. E aqui, pano de chão. Esses aqui, ó, até que não é tão novinho não, os novinhos tá mais embaixo, tá vendo? Que eu vou deixar aqui para eles não pegar, porque senão se eu deixo ali junto, eles vão pegar e colocar para lavar carro, para limpar carro. Então assim, os que ainda salva, que tá mais branquinho, é esses quatro aqui. Quatro não, são cinco, um tá lavando. Que aí eu vou deixar só para dentro de casa, sabe? Então assim, ele tá meio amareladinho, mas ele tá branquinho. Porque aqui em casa tem essa terra do fundo, sabe? Não sei o que acontece com os panos, por mais que eu lavo, passo sabão, deixo na água sanitária, eles ficam assim, um branco meio amarelado. Mas tá branco, é o que importa. Aqui embaixo que eu preciso dar um jeito, ó. Que é algumas baguncinhas, mas aquelas baguncinhas que a gente não tem como ficar sem elas. Aí eu quero ver se eu acho uma caixa organizadora, porque eu coloco dentro da caixa organizadora e tampa e eu não vejo elas. Entendeu? Fica organizadinho. Ainda dá pra me colocar alguma coisa em cima da caixa organizadora. Ficou dessa maneira. Aqui, ó, pulando pra cá, o meu cobertor que eu passo roupa, dobradinho. O pacote de fralda da Melzinha, o lenço umedecido dela também, que assim que ela faz xixi, quando eu levo ela à noite na rua, eu venho e passo o lencinho umedecido no bumbum dela, e na hora que eu tiro fralda e tal. Aqui tem uma esteira de levar pra praia, mas aí eu deixo ela aqui dentro e tá tudo certo, né? Aqui alguns mops pendurados, ó, tá vendo? Meu avental, esse avental ficava deslocado, aí eu fui, sabe, vou pendurar esse avental aqui, deixei aqui. Aqui algumas coisinhas de limpeza, meu espanador. E aqui é uma sacola cheia de sacolinha. Antes eu dobrava sacola, mas eu guardava pouquinho sacola, dava pra dobrar e guardar lá dentro. Como agora eu tô guardando uma quantidade maior de sacola, por causa da que eu tenho descartado a areia dos gatos, né? Os torrões de urina, fezes e tal, aí eu deixo a sacola assim, é só vim cá pegar uma, descarto e já jogo fora, entendeu? E ele tem uma extensão, mas aí ficou assim, ó, dessa maneira, gente. Mas em vista do que tava, ficou muito organizadinho. Só esse aqui embaixo que tá feio mesmo. Mas aqui, ó, gostei bastante dessa organização, ó. Pouco produto, né, visível, que eu preciso mesmo, sabe? Ó, gostei. Nossa, agora sim. Eu, sinceramente, eu falava assim, gente, se alguém pedir, se alguém precisar abrir esse armário uma hora, eu fico com vergonha, porque não tinha condições. Agora já não tem mais, não. Eu sei que ele tá assim, uma bagunça organizada. Mas não tá bagunçado, não. Só ali embaixo mesmo que tá feio, né? Ó, gostei. Não é mesmo? E as roupas continuam, né? As toalhas agora já tá no ponto de enxaguar. Mas olha que gracinha. Nossa, gostei demais. Outro dia por aqui, né, meu povo. Acabou que ontem nem consegui estar compartilhando assim mais nada com vocês, né? Mas é porque no período da tarde eu dei que meio uma enrolada. Eu queria ter faxinado os banheiros, eu não consegui estar faxinando os banheiros. Eu não sei o que eu arrumei, sinceramente eu não sei. Tem dia que é assim mesmo, né? Mas eu já tô aqui, ó, prontinha, preparada pra pegar eles de jeito agora. Vou dar uma boa faxinada nele. Bom, não, vou lavar eles, né? Dar uma boa, fazer uma boa limpeza neles. E é isso. Já deu uma organizada em tudo por aqui, ó. A Flor tá trabalhando. Coloquei ela pra lavar a louça do lanche noturno de ontem, café da manhã de hoje. Não tinha, até que não tinha muita coisa não, mas assim, eu já preferi ligar e pronto, acabou. Juju também tá trabalhando, ó. Tá lavando roupa branca, deixei ontem de molho. Já deve tá quase, já deve tá no último chá. Já só jogando varal. E é isso. Ah, e hoje eu não fui pra academia, né? Mas eu estabeleci que duas vezes na semana eu vou fazer aeróbico. Porque, gente, aeróbico que queima, né? Mais ajuda a queimar a gordurinha é o aeróbico.
Mas aí eu vou tirar duas vezes, né? Que vai ser aos domingos. E eu vou tentar ir hoje ainda no período da tarde, dá só pra fazer aeróbico. Uma hora fazendo aeróbico. É, se eu conseguir ir, joia. Eu queria muito gravar o vídeo, né? Jogando prosa fora. Resumindo, se eu conseguir no período da tarde, eu vou pra academia. Se eu não conseguir, tá tudo certo. Amanhã a gente vai e faz aeróbico amanhã. Beleza? Ó, e o dia hoje tá assim, ó. De sol, mas com algumas nuvens. E... mas pelo menos não tá aquele tempo parado, sabe? Tá quente, tá calor, mas ao mesmo tempo tá um pouco fresco, porque tá um ventinho gostoso. Não tá aquele ar parado, sabe? Aquele mormaço. Que aquilo ali é insuportável, né? Nossa, parece que fica mais quente ainda. Então hoje tá até quente, eu tava até comentando antes dele ir pra academia, que ele foi pra academia agora. Ó, ó ventinho, que delícia. É, e falou assim, nossa, hoje tá muito quente. Eu falei assim, tá quente, bem, mas assim, pelo menos o ar não tá parado. Então, assim, dá uma refrescância, querendo ou não, né? Fica gostoso. Mas é isso, então bora. Ó, hoje eu tô cozinhando aqui do lado de fora. Adivinha por quê? Porque o nosso gás lá de dentro acabou. E eu não quis pegar o daqui de fora, sempre eu faço isso e levo lá pra dentro. Mas hoje eu quero ver se eu faço um bolo no final do dia. Aí eu preciso deixar o gás aqui no lugarzinho que tá. E peço um gás lá pra dentro e pronto. Aí hoje o almoço vai ser só estrogonofe, arroz tá pronto, é só esquentar mesmo. Então só tô cozinhando um franguinho aqui. Aproveitei, liguei a televisão pra ver o jornalzinho do meio-dia. Que é mais ou menos meio-dia, meio-dia 10 por aí. E é isso. Gente, e eu tive alguns imprevistos aqui, depois que eu acabei de faxinar os banheiros. É, na verdade, eu nem mostrei, né? Só mostrei um pedacinho na van esse aqui, mas eu faxinei dos meninos também. E acabou que eu esqueci de mostrar pra vocês assim que eu finalizei, ó. Mas tá tudo limpinho, bonitinho por aqui, ó. Box, o vidro do box limpinho, transparente. É, e eu agora que eu tenho removedor, né? Gente, tá sendo uma benção. Já tinha mais de 10 dias que eu não lavava o chão não. Mas o vidro tinha mais de 10 dias que eu não lavava ele. Tava só na limpeza do removedor. Fica transparente, limpinho, sabe? Muito bom mesmo. Não tem necessidade da gente tá lavando o vidro toda semana. Mas o chão tem que lavar, né? Mas esse piso não tem jeito. Uma vez na semana eu lavo ele tudo, pelo menos. Às vezes acontece de eu não jogar água no banheiro todo, fazer a limpeza, tudo ok. Mas o chão do banheiro tem que estar lavando, sabe? Mas assim, hoje peguei de jeito, deu pra lavar as paredes, o vidro, né? Mesmo que não tava assim impregnado, mas eu já aproveitei que eu tava jogando água, lavei tudo. E tá tudo ok por aqui. E aqui no banheiro dos meninos também, ó. Tudo limpinho, faxinado. Ó. Nossa. É uma benção, né? É, o vidro do box pode que na câmera não esteja aparecendo, mas tá transparente também, limpinho. O banheiro dos meninos suja bem menos do que o meu, do Joel. Mas é por causa do piso, sabe? Então, assim, ó, tudo ok por aqui. E aonde eu vou, a pessoinha tá atrás. Né, Laurinha? Laurinha. Olha aqui, ela tá se banhando. Tá se banhando, amor. Hein? Deixa eu contar uma coisa pra vocês. Acabou que eu não fiz nem bolo, nem uma tortinha de frango que eu queria fazer. Enfim,
resolvi partir aqui para um docinho que eu aprendi lá no Instagram. Esses vídeos de receitinha fitness, sabe? Aí, ó, aqui eu peguei umas uvas sem semente, parti ao meio. Eu comprei leite em pó, e esse é leite em pó mesmo, ó, leite em pó integral. Tem desnatado, mas como é pouca quantidade, eu comprei integral mesmo. Aí eu vou fazer uma pastinha com esse leite em pó, jogar aqui em cima. Delícia! E tá pronto um docinho saudável, nada muito calórico, e que fica delícia e mata aquela vontade da gente de comer um docinho, entendeu? Aí eu vou pegar umas 2 colheres de sopa de leite em pó, vou pingando água, mexo, faço uma caldinha mais grossinha, jogo aqui em cima da uva e pronto. Vou deixar aqui essa colherinha de madeira, né, de bambu, pra mim mexer minha caldinha. Essa colher aqui, gente, ela é imensa. Aí eu vou colocar 1,5, porque ela é muito, muito grande, sabe? Ó. 1,5. Nossa, eu achei que tem muito. Voltei aqui um pouquinho. Agora eu vou pingar um pouquinho de água. Ó, e vou mexer. Pinguei só um pouquinho mesmo, gente, porque às vezes a gente acha que é pouco, mas conforme a gente vai mexendo, é o suficiente, tá vendo? Já vai ficando molinho o leite em pó. Então, você não pode colocar água de uma vez, não. Tem que ser aos pouquinhos mesmo, senão fica ralo. Ó, um pouquinho que eu coloquei, ó, tá vendo? É o suficiente, ó, uma caldinha. Ai, que delícia. Ah, a pessoa vai fazendo, vai falando, ai, que delícia. Tô muito fitness, eu tô com um tanto de receitinha fitness salvo, que eu vou olhando, que eu vou vendo que me agrada, e que é fácil, eu não gosto de nada difícil, nada difícil, nada que fica caro, coisa do dia a dia mesmo, que a gente sempre tem em casa, que dá pra gente fazer. Ó, agora é só jogar aqui em cima da uva. E tá aí um docinho fitness, saudável, nada tão gordo, né, como se diz, que a gente pode se deliciar aí, ó, e mata aquela vontade de doce. Vocês viram, não precisou colocar nem adoçante, nem nada, porque o leite em pó já é meio adocicado, né? Tá caindo uma chuvinha aqui em Araxá, mais boa, mais gostosa. Pronto, nosso docinho fitness.